了解です。Que a gente está atrás do mapa. Eles estão redirecionando os cabais para destruir ele. A gente tem que ir rápido. Olha aquilo, na nossa frente. Aquilo tem que ser o mapa. A Floresta Infinita é uma máquina apocalíptica, mas vendo ela dessa forma, é quase belo. Aquele Minotauro vai ser encrenca.
você viu. Não caiu. Não consigo achar o Panoptes. O mapa é grande demais. Não consigo procurar rápido bastante. Fica mudando constantemente. Preciso de mais poder de processamento. Tem mentes Vex e Nesso que devem dar conta do recado. Topa uma expedição de caça?